economia criativa? Bom, é toda economia que é gerada a partir especialmente do conhecimento. Na verdade, isso corresponde a uma ampliação do sentido da cultura. O conceito de economia criativa ainda está muito em formação. Ele surgiu ao norte do Equador e a gente o adapta para o sul, porque as nossas condições são muito diferentes. Essencialmente, ele foca na criatividade individual para conseguir gerar potencial econômico. Então, grande parte disso acaba vindo do setor cultural, as indústrias culturais, moda, design. E a gente tem também um outro lado, que é o lado da tecnologia. Então, patentes, marcas registradas, indicações geográficas típicas. E aí a gente vê uma relação muito grande, inclusive com cultura, quando a gente analisa, por exemplo, o reconhecimento como patrimônio do nosso acarajé, da nossa tapioca. Então, a gente traz todo um outro arcabouço para a cultura, reconhecendo o seu potencial econômico também. Sou Lala de Anslan e eu venho da área criativa, do campo de cultura. Meu foco sempre foi, mesmo quando eu ainda trabalhava com teatro, com cinema, com televisão, a questão da cultura como estratégia de desenvolvimento. E isso foi evoluindo nos últimos 10, 15 anos, esse tem sido o meu foco de trabalho. E agora isso se transformou numa coisa um pouco mais moderna, que é esse conceito de economia criativa. Qual a importância da economia criativa para os países como o Brasil em desenvolvimento? Pois é, a partir do momento que você desloca o foco para a criatividade individual, você gera um potencial enorme de inclusão socioeconômica. Porque a pessoa começa a reconhecer que aquele talento que ela tem, aquela habilidade, o nosso pequeno artesão das comunidades mais isoladas, que tem que sair de sua pequena cidade para engrossar o cinturão de trabalhadores qualificados nas grandes cidades, se ele conseguir sobreviver daquilo que ele faz, ele provavelmente será muito mais feliz, porque ele curte mais aquilo do que trabalhar numa fábrica como tantos outros, e ele pode escolher ficar na cidade dele ao invés de ter de se deslocar. Então, o potencial que nós temos de dar às pessoas a capacidade de escolher o que elas querem fazer de sua vida é enorme. E aí a economia criativa, ela é interessante porque ela trabalha com esses dois ecossistemas, o físico, concreto, e o das ideias. E aí a gente vai conseguir realizar melhor nosso potencial como ser humano, porque na verdade nós somos essas duas dimensões. Eu estou voltando de novo a conversar com a Ana, primeiro pelo prazer, viu? A Ana é muito articulada, fala com muita objetividade. Esse assunto que ainda não tem nem bem definido o que é economia criativa, quanto mais não você soluções definitiva para essas questões todas que envolvem esse assunto. Mas eu voltei para falar do livro. Olha aqui, o livro da Ana Carla, pois é. Economia da Cultura e Desenvolvimento Sustentável. Ana Carla Fonseca Reis. Vamos aproveitar agora falar da economia da cultura. Fala um pouco a respeito disso. Então, a economia da cultura tem uma distinção frente a todos os outros setores econômicos, porque ao trabalhar com cultura, ela mexe ao mesmo tempo com o simbólico, que remete ao social, e com o econômico. E a gente no país, nos países desenvolvidos, e no Brasil a gente vê de modo muito flagrante, precisa desenvolver ao mesmo tempo o social e o econômico, né? A gente já viu que não adianta só crescer sem desenvolver. É, e a gente também sabe que numa sociedade capitalista não dá para só pensar no social e não no econômico. Então a proposta da economia da cultura é justamente colocar o arsenal de metodologias da economia a favor do desenvolvimento das políticas públicas de cultura. Formação de plateia, promoção da diversidade, reforço da democracia e como fazer com que produtos e serviços culturais tenham um impacto econômico reconhecido. Tem vários incentivos à cultura, né? Renúncia fiscal, na realidade é o contribuinte dando a sua parte para incentivar a cultura com os valores, etc. e tal. Mas tem um aspecto que é mal trabalhado pelos nossos governos, que é a de formação de plateias, né? O que você acha que poderia ser feito para crescer o nosso, ter mais gente assistindo, participando, teatro, cinema? Pois é, muito bem colocado, porque há evidentemente um grande gargalo nessa área. E a gente percebe pelos estudos disponíveis que o problema não é nem só a falta de dinheiro. Muitas vezes as pessoas têm dinheiro, mas não consomem cultura como poderiam. Não tem o hábito. Não tem o hábito. Eu acho que o primeiro fator fundamental nessa questão é entender por que as pessoas não estão consumindo cultura como seria de se esperar.